Oi, turma. Sou Tânia Paredes, sua professora de matemática, e hoje vamos dar continuidade à aula de polinômios. Mas a gente vai dar continuidade de uma maneira diferente. A gente trouxe um material manipulativo, né? Para quê? Que ajuda a vocês entenderem aquela sopa de letrinhas que muitos de vocês se preocupam e acham que não vai conseguir com isso aqui. Né? Os ladrilhos algébricos, eu tenho certeza que vocês conhecem. Então sejam bem-vindos ao nosso canal, nossa aula está ao vivo agora. Lembrando que vocês podem estar no chat, que eles vão botar o QR Code pela última vez neste ano, aqui. Vocês baixam o aplicativo. Para quê? Para participar, para perguntar, para falar, para questionar. E quem está no chat hoje é a professora maravilhosa, professora Marta. Olá, queridos estudantes, tudo tranquilo, tudo bem? Vamos participar, estou aqui aguardando vocês, viu? Boa aula, professora. Bom, além de Marta, eu tenho que agradecer bastante à equipe de Libras, porque permite uma maior acessibilidade a essa aula. E isso é muito importante, né? Afinal, nós todos somos diferentes, mas nós todos somos ao mesmo tempo iguais, né? Então vamos ter novas oportunidades. Bom, a primeira coisa, eu vou recapitular bem rapidinho o quê? O recorte, aonde está esses polinômios na matemática? Dá um zoom aí que a gente vai passar, fica mais fácil deles acompanharem lendo. Lá em cima tem a2 menos b mais b ao quadrado. Uma expressão algébrica, né? Mas os polinômios, eles são compostos de expressões algébricas, eles trabalham com adição, subtração, multiplicação, tá aí bem grande, expressão algébrica, potência, equação e tantas outras coisas. Não vamos nos demorar, por quê? Porque a gente vai trabalhar com os ladrilhos algébricos e é material manipulativo e tudo que é mais interessante leva mais tempo, né? Olha aí, os positivos aqui a gente está representando de azul. Qual é o tamanho, professora? 1. Eita, esse tamanho 1 aí é 1 centímetro, não importa, gente, é um quadrado. À medida que você fizer o quadrado, vai ser o seu 1, vai ser a sua unidade. E o x? O x, ora, um lado dele é 1, como está ali, e o outro lado não é um número inteiro. Ali vai caber 2 e alguma coisa. Como eu não sei que alguma coisa é essa e eu não vou medir, se eu colocar esse 1 aqui, vai dar 1, 2 e mais um pedacinho. Eu chamo de x. Isso é proposital, para que você, quando estiver manipulando, não ache que o x é 3, por exemplo, ou 2, se fosse tamanho 2, tá? É um número desconhecido. E o quadrado grande? Ora, o quadrado grande a gente vai utilizar área. É x e este lado também é x. Então, o que é a área? É você contar quantos eu tenho aqui x, quantas vezes? X vezes. Então, é x vezes x, que dá x ao quadrado. Se vocês não viram potência ainda, mas vocês já viram essa representação de quadrado em área, não se preocupe, no próximo ano vocês vão reforçar. Vocês são sétimo, vocês já viram potência. E os vermelhos? Os vermelhos, veja, é 1. Professora, não é menos 1? Quem já viu área negativa? Existe área negativa, professora Marta? Não, não existe. Exatamente. Então, voltando para cá, eu represento pela cor vermelha. Então, a cor vermelha está representando menos 1, menos x e menos x2. Dá um zoom aí, esses foram os polinômios que eu deixei para vocês trabalharem. Para quê? Para a gente resolver aqui. Bom, são esses quatro. Vamos trabalhar três com os ladrilhos e um a gente vai mostrar aí no passo a passo. Por quê, gente? Porque são maneiras diferentes.
Vai ter gente que vai gostar de trabalhar com os ladrilhos algébricos e vai ter gente que não vai gostar de trabalhar com os ladrilhos algébricos. Então, começando, dá um zoom aí, por favor. Veja, aqui eu tenho x mais 2 menos... Olha que ontem a gente trabalhou com um mais, hoje a gente vai trabalhar com menos 2x menos 1 mais 5. Por que é importante? A gente vai revisar a regra dos sinais. Traz para mim, por favor. Quando eu estou aqui, ó, menos uma expressão algébrica dentro de um parêntese, quer dizer que eu estou multiplicando esse parêntese todo por menos 1, ou seja, eu estou invertendo. Então, o que era mais 2x, então menos vezes mais dá menos, menos vezes menos dá mais. Então, eu tenho aqui, ó. Menos vezes mais, menos 2x, porque é 1 vezes isso, né? Porque é o menos que está multiplicando todo o parêntese. Qual é um erro normal, recorrente? Um erro normal, recorrente, é você botar esse menos só no primeiro termo da expressão que está dentro do parêntese. Não é. Se está parêntese, o que eu tiver aqui, eu estou operando com tudo dentro. Então, menos vezes menos dá mais 1. Tudo bem? Feito isso, nós vamos resolver isso aqui depois. Primeiro, vamos vir para cá e trabalhar isso aqui. Professora Marta, algum comentário? Não, tudo tranquilo. Pode prosseguir. Ah, tá. Bom, vamos lá. O que que eu tenho aqui? Eu tenho x mais 2, é a mesma expressão que tem lá nos parênteses. O que que eu vou fazer? X. Quem é x? A gente já viu que é esse retângulo, que o lado eu desconheço, é incógnita, é x. E aqui, 1. Então, é o x. Tá aqui. Mais 2. 2 o quê? Positivo. Então, eu vou pegar meu quadradinho azul e vou pôr aqui, 2. Agora, temos que ter cuidado. A gente já viu que menos, dá para dar um zoom assim, menos 2x, menos 2x, eu estou multiplicando, vai ficar menos 2x. Então, eu vou pegar este negativo. E menos 1 vai ficar menos vezes menos, dá mais. Então, mais 1, positivo. E agora, mais 5x. Vou pegar meu x, que é o azul, e vou colocar aqui. 1, 2, vou colocar assim, tá, gente? Não importa qual do lado, só para caber. 1, 2, 3, 4, 5. Tudo bem? E agora? Agora é só contar, pessoal. Quantos x eu tenho? Olha só. Opa, qual é o problema? Eu tenho dois negativos e a gente viu que mais 1 menos 1 eu anulo. Mais 1 menos 1 eu anulo. Então, eu tiro fora esses dois. E a minha conta vai ficar... Aqui eu tenho negativo na unidade? Não. Então, vai dar 3. E quantos x? 2, 4. O resultado dessa expressão toda... É 4x mais 3. Vamos lá? Voltando para aqui, eu vou somar, se você tiver no papel, eu vou somar os mesmos objetos, aí os x. X menos 2x fica menos 1, né? Mais 5. Ora, se eu tenho 5, tiro 1, fica 4x positivo, tá? Agora, mais 1, mais 2, mais 1, vai dar 3. Volta aqui, Cleitinho, para cá, para a gente mostrar que foi exatamente o que a gente trabalhou aqui. Olha, gente, como esse material manipulativo facilita as suas contas, tá? Esse material realmente veio para ajudar aquelas pessoas que acham que a sopa de letrinhas é muito complicado. Não é mesmo, professora Marta? Fala um pouco da... Sopa de letrinhas. Essa parte de expressão algébrica, com esse material manipulativo, fica muito boa. Até porque
você vai facilitar aqui a compreensão. O aluno faz as coisas com bastante tranquilidade, com propriedade, fica bem tranquilo, bem suave. A gente vem com a parte numérica de matemática, quando chega nessa parte algébrica, o pessoal fica logo assustado, mas não se preocupe. Dá para fazer com bastante tranquilidade. E outra coisa também, com esse material você pode fazer em casa, fácil de manipular, né, professora? Pois é, esse material vocês podem confeccionar até com uma folha colorida, menorzinho. O importante é aquelas medidas que a gente viu lá no início. Bom, trouxe aqui multiplicação de dois binômios. E aí, o que é que faz? O pessoal decora. O quadrado do primeiro mais duas vezes o primeiro pelo segundo mais o quadrado do segundo. E tem gente que não consegue decorar tudo, porque matemática não é para decorar. Você precisa entender. Eu estou multiplicando dois valores. Um, dois. Ora, a gente viu lá em área que qual é a área do quadrado? Qual é a área do retângulo, professora Marta? Base vezes altura. Exatamente. Base vezes altura. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar a minha expressão, colocar na base. Eita, professora, dá um zoom aqui. A base ficou em cima, não importa se é um retângulo, o tamanho de cima, né? Do lado superior é igual ao do lado inferior, se o quadrado estiver fazendo 90 graus com o chão, porque isso aí é só uma maneira que a gente repete tanto que se eu inclinar o quadrado, tem gente que diz que não é um retângulo, tem gente que diz que não é um retângulo. Por que eu estou falando de quadrado? Porque aqui eu estou dizendo, traz para cá, que este lado é x mais 2, aqui para a turma ver, e que esta altura, isso, é x mais 2. Então, eu tenho um lado do mesmo tamanho do outro. Se eu tenho isso é um retângulo especial que a gente chama de quadrado. O que é que eu vou fazer agora? Agora eu vou fazer as contas. O que é que eu tenho aqui? Eu tenho um x positivo. Opa, aqui é x2. Eu tenho um x aqui vezes um x aqui. Então, eu tenho esse vezes esse. Tá aqui, ó. X vezes x. E agora? Agora eu tenho x vezes 2. Então, eu tenho 2x. Um, dois, ó. X, esse lado é x, e aqui é 2. Um, dois. Certo? E aqui, eu tenho x, agora falta 2. Um, dois. Perceberam? E agora, aqui eu tenho 2. 2 o quê? 2... Duas unidades positivas, então tudo azulzinho. E aqui eu tenho duas unidades positivas também. Eu completei o quadrado. Ficou um quadrado perfeito. Qual é o lado do quadrado? X mais 2, 1, 2. Qual é o outro lado? X mais 2, 1, 2. Professora, se eu olhar embaixo, é a mesma coisa? Claro. Que tamanho é esse? Não é x, que a gente já viu? Então, mais 2, 1, 2. E se eu olhar assim, a mesma coisa, que tamanho é esse? X, mais 2, 1, 2. Entenderam, pessoal? Entenderam como a gente completa esse quadrado? Poderia fazer diferente? Poderia. Eu poderia começar com o x aqui, ó. Qual era o problema? Que eu ia ter que botar esse para cá. Eu ia só inverter. Tá? Não importa aqui a ordem, porque é tudo positivo. Por que eu não mostro no quadro invertendo? Porque se eu inverter e for negativo, não vai dar a mesma coisa. Então, já que só serve para o positivo, então vamos trabalhar da maneira que serve para o positivo e para o negativo, porque aí a gente resolve isso. Bora aqui para o quadro. O que é que eu fiz? Peguei o x, multipliquei por x, x vezes x
dá x ao quadrado, x duas vezes é 2x, um x, outro x, 2. Ora, e o que foi que eu fiz? Eu repeti o 2 que está multiplicando todo mundo. Por quê? Só para não me perder nas contas. Tem gente que passa direto? Tem. Posso fazer? Pode. Eu prefiro fazer o passo a passo, para eu não me perder nas contas, porque é importante as anotações. Então, a gente vai fazer essa multiplicação de novo, 2 vezes x, 2x, 2 vezes 2, 4. Olha só, x2 mais 2x mais 2x mais 4. Vou somar o que é igual. Vou somar x com x2? Nananina, não. X é uma coisa. X2 é outra coisa. Exemplo, se x fosse 3, 3 vezes 2, professora Marta? 6. 6. E 3 ao quadrado seria 3 vezes 3, que daria? 9. Então, 9 é diferente de 6. Tá vendo como uma prova bem simples? Você pega um número que você coloca... Cuidado para não escolher um número que vai ser a única exceção, tá? Então, tudo bem. Qual é a exceção aqui? 2. 2 vezes 2, 4. E aqui 2 ao quadrado seria 2 vezes 2 também. Cuidado com isso. Bom, feito isso, vamos somar o que é o mesmo objeto. X vai ficar x ao quadrado mais 4x mais 4. Olha aqui, gente. Volta para cá, bota sim, que a gente vai mostrar aquele resultado aqui no papelzinho. X ao quadrado mais 1, 2, 3, 4x mais 4. 1, 2, 3, 4. E aí o pessoal está dizendo, eita, dá certo. Dá, pessoal. Dá certo e isso é uma ferramenta que vocês que estão no sétimo ano e vão para o oitavo, vocês vão poder usar. Sabem que? Equação do segundo grau também. Porque olha aqui, isso aqui é uma equação do segundo grau. X ao quadrado mais 4x mais 4. Ou seja, ax mais bx mais c. Olha só. Então, de repente, um material manipulativo que facilita você a trabalhar essa parte da matemática, que é uma parte muito particular da matemática, né? A gente vai usar os raciocínios e os procedimentos em outras coisas aplicado à vida. Mas isso aqui é uma parte muito particular da matemática. E a gente está usando uma ferramenta que é da matemática. Então, agora a gente vai começar a outra. Professora Marta, o que é que você acha? O que é que está escrito aí no chat? Tem alguém fazendo algum comentário? Ainda não. Estou aqui aguardando. O pessoal está prestando bastante atenção nesse trabalho novo, né? Essa apresentação aí dessa ferramenta. Esse material manipulativo que eles podem confeccionar em casa e testar com outras expressões e ver qual vai ser o resultado. Lembrando sempre, todo passo a passo, é importante que você faça o registro, você anote e depois vá conferindo se está tudo certinho para chegar no resultado, né, professora? Exatamente. Então, gente, está aqui a nova multiplicação de dois binômios. Nesse caso, negativo, ó, x2 menos 4, que multiplica 2x menos 4. Já preparei meu tabuleiro aqui dos ladrilhos algébricos. De novo, um número multiplicando o outro. Estou falando de área de um retângulo. Retângulo ao quadrado. No caso aqui, veja que o tamanho, mesmo sem eu saber o valor da incógnita, que é o x, mesmo sem eu saber, é a mesma expressão. 2x menos 4. 2x menos 4. Então, eu sei que é um quadrado. Então, eu vou resultar aqui num quadrado. Bora lá? Vamos trabalhar primeiro aqui? Olha só, pessoal. 2x. Eita. 2x vezes 2x. Então, esse 2x, um x e outro x, e um x e outro x. Professora, posso botar assim? Pode, gente, mas a gente vai seguir um padrão. Como eu disse, você trabalhando com padrão,
Você não precisa de estratégias para fazer algo diferente. E agora? Epa! O que é que está acontecendo aqui? Eu tenho 2x... Ah, positivo. Menos 4. Olha só, gente. 1, 2, 3, 4. Por que eu coloquei aqui? Porque eu posso botar aqui? Não. Aqui é positivo. E, de todo jeito, esse tamanho aqui é x. E esse tamanho aqui é x. Então, eu coloco neste lugarzinho. E como é que eu vou preencher, professora, isso aqui? Eita, como é que eu vou preencher? Olha só, pessoal. A gente viu que um vermelhinho anula um azul. Quando eu faço isso, isso é o par de zero, né? Opa, aqui, o par de zero, tá? Quando eu vou fazer isso, preste atenção. Se eu colocar o vermelhinho aqui, eu tenho que colocar o azul aqui. Por quê? Porque aí eu vou trabalhar, ó, positivo vezes negativo vai me dar um negativo. Tem que ter cuidado com isso. Vou preencher de novo. O que está faltando aqui? Gente, desse lado eu coloquei o 2x. Veja como é importante vocês prestarem atenção. Eita, não está fechando. O que está de errado? Os 4 está aqui, um x aqui, outro x aqui. Olha só, gente. Desse lado, quantos x tem aqui? Dá para botar aqui, ó. 2x. E eu só coloquei 1x. O que é que eu vou fazer? Eu vou colocar 2x. 2x, 2x. Eu estou preenchendo um quadrado. E agora? E agora esses daqui tem que vir para cá. Certo? Esses daqui tem que vir para cá. Menos 4x. Menos 4. 1, 2, 3, 4. Eita, mas menos 4 assim não vai dar, né? Por quê? É essa manipulação que vocês vão fazer. Porque, na verdade, gente, eu vou pegando os pares de... Dois e dois. Olha só. Dá um zoom aqui. Então, isso é um quebra-cabeça. Isso é uma brincadeira que vocês vão manipulando. O que é que tem que estar escrito? 2x, um x, outro x. Menos 4. Menos 4. 1, 2. Eita. Menos 4? Cadê o menos 4? 1, 2. Ficou faltando 3, 4. Mas para eu fazer isso, eu tenho que colocar 3, 4 aqui. Eita, se eu coloquei assim, eu só tenho 3. Olha só, vou preenchendo 3, 4. E aí, se eu botei 2, eu tenho que botar 2 aqui. Olha a brincadeira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 4 aqui, 4 aqui, vou preenchendo e eu tenho esse quadrado. 2x menos 4, 2x menos 4, 1, 2, 3, 4. Tenho o meu quadrado perfeito. Quanto dá? 4x2, vamos lá? Aqui, rapidinho para terminar. Ó,
4x2 mais 8x. Opa, mas vamos fazer a multiplicação aqui. Quando eu cancelo 4x2 menos 16x mais 16. Tudo bem, gente? Eu estourei meu tempo. A gente... Marta, dá um tchau aí, por favor. Pessoal, que a gente... tchau, tchau. Encontro vocês, encontrarei vocês ano que vem, no 8º ano, viu? Estamos aqui. Forte abraço. Boas festas a todos. E a brincadeira é essa. Vamos manipular. Será que eu fiz? Será que eu não fiz? Como é que eu faço? É essa brincadeira que vocês têm que fazer. Esse material, a gente vai gravar manipulações depois, inclusive a equação de segundo grau, que de repente a professora Marta vai usar, né? Tchau, gente. Feliz Ano Novo, Feliz Natal, boas festas, tudo de bom.